E agora uma notícia preocupante para os nossos produtores. O líder do Movimento dos Trabalhadores Sem Terra, João Pedro Stédile, anunciou novas invasões de propriedades no decorrer deste mês. Os locais onde serão essas ocupações, no entanto, ainda não foram divulgados. Mas o MST convocou uma coletiva para hoje à tarde, para dar mais detalhes das próximas ações do movimento. O nosso repórter Leandro de Souza tem mais informações. Conversei com o pessoal do MST, conversei agora há pouquinho com a lideranças do MST, mais de uma, e eles me disseram o seguinte: nós não vamos avisar exatamente aonde vão ocorrer esses eventos, as ocupações, mas eu posso garantir para você que entre o dia 17 e o dia 21 vai ser exatamente quando haverá o maior número de concentração, muito provavelmente, de ocupações e ações que vão ser organizadas em todos os estados brasileiros pelo MST em protesto contra a política agrária, ou não só em protesto contra, mas principalmente para chamar a atenção em relação à política agrária do governo federal. Também conversei com o MST, lembrei a eles, né? Claro, conversei com eles sobre o apoio que o MST deu ao presidente Lula, lembrando que boa parte da segurança pessoal do presidente durante a campanha era feita por representantes, por membros do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra. O presidente tem uma dívida com o MST, ele é grato ao MST exatamente porque num momento mais difícil da sua campanha, houve a proteção física do próprio presidente pelos membros do MST. E aí eu perguntei, então, se a atitude do MST em recroceder a questão do movimento de luta agora no mês de abril e também no mês de maio, lembrando que o mês de maio também está na perspectiva do MST, e eles disseram que o calendário do MST, ele não segue de acordo com o calendário do governo federal. Eles entendem que o governo ele é composto por uma grande frente, uma frente ampla, mas que as necessidades do movimento não se pautam pelas ações do governo federal. Também procurei saber, junto ao Ministério do Desenvolvimento Agrário, se já há diálogo para tratar desse tema. A informação que eu tenho é que o ministro Paulo Teixeira, sim, já recebeu vários representantes do MST, já foram tratados temas relativos a esta questão, ao calendário de lutas do MST, e a resposta do governo federal virá no próximo dia 18, quando então Paulo Teixeira retorna da viagem que começa amanhã, quando ele acompanha a comitiva do presidente Lula à China. Então, no dia 18, quando chegar aqui, Paulo Teixeira vai então anunciar as medidas relativas à pauta, às reivindicações apresentada pelo Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra. O que eu consegui de informações é que essas ações do MST, a princípio, elas não preocupam. O governo entende que elas sim podem desgastar em algum momento a imagem do governo em relação à questão do ordenamento jurídico, mas o governo também entende que o MST tem autonomia para cumprir as suas missões. Lembrando que o dia 17 é comemorado como um dia de luta, porque em 1996, próximo à cidade de Marabá, Eldorado dos Carajás, numa comunidade chamada Parauapebas, eu inclusive estive lá na ocasião, à época, houve um conflito entre a Polícia Militar do Pará e trabalhadores rurais que faziam um protesto e que levou à morte de 21 trabalhadores, sendo que 69 deles acabaram sendo feridos. Isso acabou provocando uma grande crise à época no governo de Fernando Henrique Cardoso. Foi quando então foi constituído, foi construído, foi criado o Ministério do Desenvolvimento Agrário, que teve como primeiro personagem o Raul Jogma. Então, com base nessa data, desde o ano seguinte, ou seja, desde 97, o MST organiza movimentos, ocupações diárias e promete agora, no mês de maio, entre o dia 17 e o dia 21, fazer o maior movimento de ocupações de terra. E não só isso, serão vigílias e outras ações que serão dadas no Brasil inteiro.